Tem uma dívida com o Banco Pan e quer saber quais são as principais dúvidas sobre esse assunto? Fica comigo nesse vídeo que eu vou te contar. Eu vou pedir para você se inscrever no nosso canal, se você ainda não fez isso, e compartilhar com os amigos. Ah, se você gostar desse vídeo, deixa o seu like aqui embaixo, porque ele é muito importante para a gente. Os produtos disponíveis para você poder negociar pelo site são financiamento de veículo, cartão de crédito consignado e já vai estar disponível também a negociação de dívidas de empréstimo consignado. Para fazer a negociação desses produtos que eu falei, eu vou contar um pouquinho as principais dúvidas que os clientes têm na hora da negociação, como por exemplo, gerar o boleto, como pagar boleto, o que acontece se o boleto estiver atrasado, então vamos lá. Uma das principais dúvidas é onde posso pagar o boleto de uma dívida com o PAN. Bom, você pode pagar em qualquer agência bancária do país ou pela Internet Bank e se você tiver uma conta bancária em outro banco que disponibilizar o aplicativo, pode fazer pagamento por ele também. Outra dúvida bem frequente é: o meu boleto venceu e agora o que eu tenho que fazer? Bom, o boleto ele pode ser pago em até 3 dias após o vencimento. Se esse prazo se prorrogar, você deve entrar em contato com o banco pelo site ou por telefone e gerar um novo boleto. Provavelmente, nos casos de financiamento ou um acordo já feito, você vai ter que realizar um novo acordo. Eu vou deixar o endereço do site do PAN para tratar dessas negociações na descrição do vídeo, tá bom? Então é muito importante que você fique atento à data de vencimento do boleto, da sua negociação de dívida, do seu acordo, né, ou da fatura que você tem para pagar. Porque se após o 3º dia, depois do vencimento, não ocorreu o pagamento, o acordo ou negociação acaba sendo cancelado automaticamente. E daí é necessário fazer um novo acordo. Então você deve procurar o banco pelos telefones, que são os canais de atendimento, ou pelo site, que eu também vou deixar a descrição, na descrição desse vídeo. Nos casos de uma negociação já feita com o Banco PAN, existe uma dúvida que é muito frequente, que é a seguinte: se eu deixar de pagar algumas parcelas, eu perco o valor que eu já tinha pago? A resposta é não, você não perde. O que acontece é exatamente o que eu citei acima. A sua negociação, o seu acordo é cancelado e aí você vai precisar realizar um novo acordo. Só que o que você já pagou vai ser descontado da dívida que você tem. Então, assim, o valor que vai ficar é o valor que você tinha, descontando o valor que já foi pago. Fique tranquilo. Outra dúvida bem comum é quanto tempo leva para o nome sair dos órgãos de proteção ao crédito quando você faz a negociação. Bom, você tem que considerar o pagamento da primeira parcela e contar, após a compensação do pagamento do primeiro boleto, 5 dias úteis. Aí a negativação é retirada do seu nome. Mas é importante a gente falar que se você deixar de pagar ou até mesmo atrasar parcelas futuras, seu nome pode voltar para lá. Em relação ao Banco PAN, as pessoas perguntam muito como acessar os boletos, já que ela consegue visualizar apenas o boleto que está com o vencimento para aquele mês. Isso é comum. O PAN ele vai liberando os boletos à medida que você vai pagando as parcelas anteriores. Então, se você tiver uma parcela pendente, você vai acertar e aí logo em seguida no site você vai conseguir visualizar o boleto da parcela seguinte disponível. Negociação de cartão de crédito PAN. Se você tem cartão adicional, saiba que qualquer dívida que existir no cartão adicional vai estar vinculada ao cartão do titular. Portanto, uma negociação dos dois cartões devem ser feitas juntos, não tem como fazer separado, tá? Por causa desse vínculo criado entre cartão adicional e titular. Se eu fizer uma negociação de uma dívida e for pagar de forma parcelada, esse valor vai estar associado ao parcelamento de compras que eu fizer no cartão de crédito? A resposta é não. O PAN trata isso como dívidas distintas e são negociadas de formas diferentes. A dívida que vai ser parcelada vai ser tratada de uma forma e se você, por acaso, precisar parcelar a sua fatura de cartão de crédito, você deve acessar o site ou o aplicativo e escolher a opção parcelar fatura. Vão ser tratados de forma distintas, como eu falei anteriormente. No caso de antecipação de pagamento de parcela, isso é possível e para você saber como realizar, é só entrar em contato com a central de atendimento do PAN, que eu vou disponibilizar na descrição também. Para continuar descomplicando os bancos, eu vejo vocês nos próximos vídeos. Até lá!